O programa Inverso TV dentro do portal ABC da Comunicação Continua aqui no Brasil Promotion Conversando com os grandes nomes do mercado Mais do que mostrar os expositores A gente está preocupado em trazer conteúdo E a opinião dos grandes profissionais Que formam, como eu disse, o nosso mercado A gente está com o Gil Mota Que participou do cluster da Ampo Participou do nosso cluster, com uma palestra muito bacana, falando sobre como liderar criativos. E eu estou fazendo essa pergunta para todos os palestrantes: o que você achou desse novo formato, desse jeito de trazer conteúdos, clusters com as palestras simultâneas as pessoas participando mais? Eu gostei muito. Eu acho mais imersivo, eu acho que é um formato mais moderno, eu acho que não existe essa questão de diferenciação da compra de conteúdo, da, da compra de conteúdo do stand. Eu acho que quanto mais junto, melhor. Óbvio, como é um primeiro momento disso, pressupõe alguns ajustes, ok, acho que isso é normal, mas eu acho que é um, é um formato que tem para ficar, e você quer saber? Eu acho que é até um formato que talvez outros eventos comecem a, a copiar. Porque eu acho muito importante a gente fazer com que haja essa, essa coisa meio concêntrica, né? De você trazer o conteúdo, trazer os profissionais de certas áreas ou a discussão saudável sobre certos assuntos estar tá no centro de uma feira para que as pessoas convivam com isso. Uma feira não é só conhecer novos fornecedores ou novos produtos, é adquirir novos conhecimentos, então acho que faz todo sentido. Até porque eu acho que a feira no formato que ela tinha, ela não tinha muito... Muita vida longa naquele formato só dos estandes da exposição, né? Agora, tua palestra falou sobre liderar criativos, você dividiu com a Ana Paula é, com visões diferentes, né? A Ana, com a visão um pouco mais ali da psicóloga, do coaching, você um pouco com uma visão do mercado, mas você disse que você foi buscar também ferramentas para entender isso e viu até que algumas coisas já existiam. O que, que você. Nesse tempo todo que você pesquisou, que você viu? O que, que a gente pode falar sobre essa questão de liderar pessoas, liderar criativo? Uma pergunta complexa, eu sei, para uma hora de resposta, mas para a gente resumir assim, do que, que você viu tudo aí? O que, que é a essência disso uh, Eu acho o seguinte, a gente vive uma dinâmica onde ser líder, muitas vezes, é o, é o, é o objetivo de um profissional. Significa que ele chegou numa liderança, chegou a um cargo, e que a batalha da vida dele em função disso. Até ele descobriu o que, que é. E muitas vezes o líder ele vai é, soterrar aquilo que o cara fazia de melhor, porque a partir do momento que ele vira líder, ele tem que estar envolvido em muitas outras coisas que às vezes o distancio daquilo onde ele tinha mais prazer, onde ele tinha até mais mais lito, mais talento. Então eu acho que a primeira coisa a gente precisa deixar bem claro o que é ser líder. Segundo, acho que é muito importante que as pessoas que estão nesse caminho ou já chegaram, entenderem que muitas vezes as empresas não fomentam para ele uma formação de liderança. E muitos de nós que trabalhamos no mercado de comunicação, viemos de faculdades de publicidade, de design, de, de RP, de comunicação social, onde é, é, psicologia... Gestão de pessoas não foi uma coisa muito explorada. Acho que nem gestão, quanto mais isso, né? Então, eu diria, é, e acho que talvez uma das coisas mais legais desse conteúdo que eu fiz com a Ana Paula, foi que ela, ela é uma pessoa que veio da psicologia, se, se ampliou dentro do universo do coaching, para chegar na, na gestão de liderança criativa. Eu fiz completamente o completamente contrário. Eu fui o cara que virou líder que descobriu que precisava de ajuda, fui buscar ajuda e me apaixonei pela ajuda e comecei a fazer uma série de cursos que me ajudam hoje até ser um coach, um mentor, um mentor em algumas coisas. Então, o que eu acho que é importante dentro disso? Não existe o certo ou errado. Existem formas diferentes de ser trabalhados. Eu acho que tanto o conteúdo da Ana Paula que é espetacular, ela é uma profunda, estudiosa do assunto, como talvez a minha parte que é um pouco mais prática. Elas são completamente complementares e a grande mensagem, porque eu posso dizer com sinceridade, quem é líder que está me assistindo sabe disso, o líder é um cara sozinho. Ele não pode dividir as incongruências deles com quem está embaixo, porque isso, isso queima o filme dele com o time. E nem com quem está em cima, né? Também, porque enfraquece ele. Ou seja, se ele não buscar ajuda, ele está ferrado. Então eu acho muito importante, acho que talvez vai uma dica, de, eu, eu tive a oportunidade de uma época buscar um coach que me inspirou muito e ele falava uma coisa assim, todo profissional precisa de um amigo cotovelada, que é aquele cara que é já, já é líder, não necessariamente na área onde ele atua, mas aquele cara que vai chegar e te dar um cotovelada e falar assim, faz assim amigo. Acorda. Né? Acorda. A gente precisa realmente sair da solidão do cargo e buscar ajuda profissional, Fazer curso, reciclagem. Eu fiz recentemente um curso de liderança do futuro espetacular, onde eu pude ver ali uma coisa muito interessante: que muitas das coisas que eu estava tentando criar, desenvolver, elas já existiam prontas. Eu só não sabia. Então, acho que é muito importante uh, o, o líder estar tá aberto a entender assim: ok, você pode ter liderança como uma coisa nata, mas vá se desenvolver, vá buscar ferramentas, se prepare para ser um líder. Eu acho que a mensagem é essa busque se desenvolver como um líder. Não basta simplesmente ser. É, e uma coisa que eu acho que não necessariamente, né, a, as pessoas para serem felizes precisam ser líderes. Às vezes você não precisa querer chegar a, ao topo, à liderança para fazer o que você gosta e desenvolver o seu talento. Então foi uma palestra muito bacana. A gente tem, eu também me apaixonei por esse conteúdo. E a gente tem tentado trabalhar com a Ana e com o Dil para tentar levar mais informação sobre isso, principalmente porque em algumas agências, algumas empresas, de repente você se vê líder, né? o chefe te sobe de gerente para diretor e você está sozinho e você não tem, às vezes, como o Dil falou, preparo para isso. Obrigado pela tua palestra mais uma vez. Falando de amigo que dá umas cotoveladas, o Dil me dá. O dia meu coaching aqui, muito bom, agradecimento público para o Gil, por tudo que ele faz aqui com a BC da Comunicação. E a gente continua aqui na feira, conversando com os profissionais e mostrando as novidades do setor.